proteger o salão com o franjador. Vamos. Eu vi umas teorias muito doidas. Você, certifique-se de que temos gel para queimaduras na enfermaria. Desculpe, senhora, mas gel para queimadura não adianta. Os gibis têm mais do que rifles de choque. Peraí. Jim, tá usando força letal? Ah, merda. Leve todos pro salão de reuniões, agora! É uma teoria muito... William, evacue a escola. Nenhuma criança pode ficar pra trás. Eu só vou falar na hora, que nem agora. Belo tiro, guri. É que era um vídeo que um cara fez, né? Mas eu não cheguei a ver, eu só vi o título, tá ligado? E uma descrição. Que, tipo, essa mina aqui, na verdade, tipo, seria a nova rainha dos... Dos locos, tá ligado, mano? Os caras devem ter cheirado um pó muito forte, mano. Eu sou um... Mano, eu sou um fã do caralho de Gears, mas, cara... Eu quero saber desse pó aí, velho. Vai, reforça a porta do... Ei, qual é a contagem? Estão todos aqui, menos Mackenzie e Eli. Tudo bem, estão negociando com o Vilarejo Sul. Vamos fechar. Kate, a CGO está mesmo vindo nos tirar daqui? Sim, meu bem, estão vindo. Mas ficará seguro aí dentro. Eu prometo. Mano, ela é a cara da Sandra. Certo, William. Se eu descobrir que ela não é filha da Sandra, eu vou ficar chocado, mano. E aí? Estamos bem. O pessoal tá todo aqui. Sua primeira-ministra gosta mesmo de bomba. É, ela não sabe ser sutil. Bom, eu também não sei. Algo me diz que a gente... Vamos mostrar a ela o que acontece com quem afronta os forasteiros. Era lógico, né? Uma ordem pra proteger. Suba naquele forjador e construa algumas defesas. Ah, olha só que legal que fizeram aqui. Eles, como é que é? Pegaram isso daqui do Horda, né, mano? Pra, tipo, você jogando a campanha, meio que você já tem uma ideia de como é o Horda. Nossa, velho. Que da hora, mano. Beleza, então, eu vou... Eu vou fazer algumas fortificações e vou comprar umas vocês armas. Vocês todos sabem como usar o forjador, certo? Então, tá com pressa, faz você, filha da... Tá, tudo bem. Tem aqui, ó. Eu fiz só alguns, mas... Ó, início... Nossa, tem tempo. Peraí, eu acho que aqui... Ó, tem 2 minutos. Tá tranquilo. Barreira aqui. Foi 10.000, né? Vou fazer dos dois lados. E vou forjar umas armas que eu quero. Ó, aqui mais um. Vai ficar com 4.000, então dá pra fazer. Não vai ser, na verdade vai ser uma arma só que eu vou fazer, que vai ser o long shot. Ah, ó, tá numa pegada do Judgment, né, mano? Que no Judgment tem... Você prepara um lugar lá pra... Que ele te dá um... É que é diferente porque ele te dá um equipamento já, né? Mas, tipo, você... Ele te dá um tempo pra você preparar. E dá pra você começar a hora quando você quiser, tá ligado? Sem esperar o tempo. Aí... Vamos ver se eu não tô enferrujado com o long shot, porque, né? Beleza. Vai ser super desagradável ficar errando tiro aqui. Agora é meu. Aê. Primeiro bust, carregada. Não dá pra carregar mais do que 2. Não, 4, né? Beleza, começa aí. Qual que começava? Ah, aqui. Aí vem uma nave! Aqui vamos nós. É. Ah, beleza. Ei, Carmine, acabou com ele! Carmine? Sou um ótimo Cadê? Professor! Ensinei a ele tudo que sabe! Caralho, Carmine! Carmine! só uma coisinha. Pra quem não sabe, tipo, é uma piada interna pra quem. Porque, tipo, o Carmine. Como é que é? Teve. Acho que os irmãos dele, o irmão mais novo, os irmãos mais novos dele morreram, tá ligado? Vão ter que passar por cima de mim. Aí tipo no 3, ele foi o único que não morreu.
Mas no final teve uma piadinha, tá ligado? É, entre aspas, né? Como se ele tivesse morrido. Mas ele não morreu no 3. Spoiler pra quem não jogou, sinto muito. Legal! Precisamos manter os civis longe dos aldeões! Como que eu errei? Como? No, mano, é o que eu falei, velho. Olha, velho. Passou na orelha dele, se é que ele tem. Meu Deus. Chega. Cadê ele? Olha o Clodo! Mano, o Carmine não morreu. Se morreu, é o filho dele, velho. O do 3 é muito foda pra morrer. Da alegria. DJ, o Jatinho, sou eu. Ai, droga. Ah, eles vão explodir a... Ah, vai explodir a barreira, que merda. Minha nossa. Ah, calma. Eu esqueci que dá pra fazer isso. Planta no chão, seu merda. É tão difícil. Ai, eu acho que eu vou. Ah, acho que eu vou cair. Cai. Ô amigo, revive aí, por favor. Amigão. Tô ferido. Merda, amigo. O que que. Eu achei que tinha um bagulhinho aqui. Legal, conseguimos impedi-los. Mas isso é só o começo. Precisamos de mais fortificações. Construa qualquer coisa que os detenha. Vou deixar. Ok. Ela falou, minha, vou deixar. Eu vou não vencer. Acredito que Jim tenha citado todo esse trabalho. Deve ter sido alguma coisa que você disse. Claro, não teve nada a ver com você ter arrancado a cabeça dela. O quê? Arrancar a cabeça de quem? Ah, tá. Aqui, ó. Bluff. É isso. O que eu notei, jogando online no Warden, é que só dá pra colocar uma agora. Não dá pra colocar, tipo, posicionar duas. É uma só. Vou pegar a munição ali. Eu vou colocar outra aqui, na frente. Aqui. Bastante ponto, eu vou aproveitar. E... tá subindo mais dali, então eu vou colocar mais um. Ou, peraí. Sentinela... Ah, boa. Acho que daqui, ó, os caras não pegar, tá excelente. Beleza, eu vou fazer uma barreira aqui. Não, aqui embaixo. Isso. Eles ficam presos aqui, né? Beleza. Começa. Voltaram! Estamos prontos. Deixem eles longe da porta. Ah, munição, caralho. Peraí. Destruíram o portão principal. Aí vem eles! Nossa, que portão mais útil, hein? Lá vem, cadê? Eu sei que os bagulhinhos estão lá, tá? Eu acertei, só que não foi na cabeça. Mais um. Acho que ele morre. Mano, o cara é Deus, velho. God. Olha, não morre, velho.
tal. Ele é berserker 9, eu não sabia. Ah, legal, kamikaze. Tudo certo! Defenda o salão! Eles não podem chegar à porta! Agora que eu lembrei dessa. Peraí. Ó, a torreta tá aqui. Atenção! Passar a muralha! Cuidem do lado esquerdo para mais tiques! Não podem chegar na porta, velho. Agora que eu notei isso. Eu acho que se chegar na porta, game over, né? Preocupado com isso. Eu vou confiar na torreta. Não passar pela porta, né? Eu acho que vai ter um que vai tentar correr pra lá, tá ligado? Até onde eu me informei, não vai acontecer. Eles vão tentar matar a gente. Ai, idiota. Nossa. Você nem desviou, né, amigo? Caramba! Guarda posicionada. Alvos detectados. Ó, esse guardião parece muita coisa, né? Mas não é. Ei, acharam outra maneira de subir! Ele tem um escudo. Se você atirar muito nele, ele some. É isso. O problema é que ele demora pra morrer, só isso. Pode cair um escudo. Acho que ele pode derrubar a porta, hein? Esse é o que pega. A porta está sendo atacada! Merda, eu sabia! Aguenta firme, eu não estarei aí! Ah, sai! Aê! Caralho! É sério? É sério? Oxi, peraí. É que tá atacando a porta, não posso deixar. Ai, não. Nossa, fiquei explodindo um de cada vez. Me ajuda, por favor. Aí, valeu. Mais um, amor, peraí. Tá tenso. Malditos Dibs, mais uma vez! Você sabe que isso só vai piorar. Pessoal, consertem o que conseguirem e substituam o que não conseguirem. Depressa. Vocês vão na frente, crianças. Eu cuido da porta. Tá enferrujada? Não, cara. Eu passei pelos Dibs no acampamento 5, não passei? Sem nenhum arranhão. Você tava sangrando quando voltou. Eu me cortei, me barbeando. Eu me cortei. Que bela desculpa, hein? O problema é que só, quando você está com a fortificação, ele anda muito devagar. Tá, barreira. Granada posicionada. Vamos voltar aqui. Eu já coloco a granada agora, que depois vai ser meio complicadinho. Eu não posso esquecer da torreta aqui, mano. Deixa eu ver aqui.
Ah, aqui, ó. Fragmentação, peraí. Peraí, ah, tá. Fragmentação. Esse é outro tipo, eu não sei o que, mas... Ai, não dá. Droga. Merda. Merda, peraí. Vou colocar mais um aqui. Aqui embaixo. Vai. Beleza. Beleza. Vai começar já. Mãe, eles destruíram o arquivo. Por que que tá dando pra passar aqui agora? Dos dados, não dos livros. Aqueles que meu pai conseguiu recuperar depois de Jacinto. O quê? Pelo quê? Ah tá, são eles. Achei que tipo... Era um inimigo novo. Não deixa ele subir! Ai, droga, esse vai ser difícil. É sério que o pessoal sabe das coisas depois de Jacinto? Depois de Jacinto? Ainda? Eu que tá subindo? Não. Tá, 5 inimigos. Pessoal, Frogger se aproximando! Nossa, o bagulho. Ok, é o próximo. Ai, droga. Nossa, isso vai me foder muito aí. Eles estão correndo por quê, velho? Correndo. Oh! Para de correr, velho! Isso é doença! Oh! Morre aí, velho! Por favor! Não deixe passar! Ah! Ia correr, é, fião! Você ia correr! Tudo certo! Ah, o tancão tá lá, mas. Ah, vou ter que pegar munição depois. De novo. Vai, precisamos proteger os aldeões. Mantenham eles longe da porta. Ô seu animal, vai direto. Era disso que eu precisava. Tá, o que eu tenho que me preocupar é a subida do meio. É isso. Ah, tem um cara que caiu. Ai, droga, ele vai subir. Merda. Tô sem granada. Ah, droga, tô sem granada. Cadê? Explodiu também? Bom mesmo. Deve ser A, não. 5, tá ligado? O escudo mesmo pode ser ativado. Cara, eu acho que eu tenho olhos. E essa sua explicação é meio óbvia, sabe? Nossa, ah não, de novo não. Indo na sua direção. Aí, droga. Eu nem, mano, eu não vi esse chegando, eu não vi. Ai, merda. Droga, eu vou ficar exposto. Não! Não, cara. Nossa, eu tô caindo muito. Eu vou morrer. Nossa, eu vou morrer. Eu vou morrer ainda. Olha isso! Nossa, cara. Tá bem intenso. Vou morrer agora porque tá no hard, né, mano?
O insano, se você cair, você já morre. Ai, merda, tem os caras lá atrás. Olha o atirador ali. Agora sim eu falo com você. Nossa. Ah, foi. Vai ter mais um. Esse foi o último deles. Bom trabalho, crianças. Ah, o último deles? Tem um ali ainda, sabe? Tem dois. Vocês prometeram roubar aquele forjador sem provocar a Jean. Madame, a senhora não entendeu. Isso não tem nada a ver com o forjador. Então o que vocês fizeram? A Jean nos acusou de sequestrar o pessoal dela. É, seja lá o que queria dizer. Eu falei, pra vocês dois, não façam me arrepender de colocá-los nessa. Mãe, vocês sabem que ela tá mentindo. Desde quando ligamos pro que a CGO pensa. Isso pode acabar em guerra. Vocês três, levem o forjador pra central elétrica e instalem o inversor. Você sabe que a Jean vai voltar, né? Precisamos ir embora agora. Liguem a energia de volta. Tá, como você quiser. Você, quando a CGO aparecer, toca o alarme. Sim, senhora. Ei, você sempre disse que esse dia chegaria. Por isso precisamos continuar com o plano. Ai, cara, dá pra agilizar. A Reina já tá brava o suficiente. É, eu sei. Ele fica falhando o tempo todo. Ah, essa coisa passou por maus bocados hoje. Ah, é? Bom, todos passamos. Ih, caralho. Quase acabando. Ok, já tá derivado, é o interruptor. Que... mano. Beleza. Manda ver. Olha só pra você. Pessoal? Vai, admite. Você duvidou de mim por um segundo. Encostou em alguma coisa? Tem alguma coisa lá fora. Vamos. What? Desculpa, você tem que se esconder e depois tem que correr. O que está fazendo? Kate, você tem que correr. Não, ela não vai. Ah, tá. Nossa. Caralho. Lapada, mano. Me desentrou! E o moleque se fudeu, mano. O cara é God. A mão dele regenerou, velho. Foi isso mesmo? Ou... acho que foi outra mão, eu não tô prestando atenção direito. Ah, não, não regenerou. Acho que alguém vai falecer. Nossa. Oscar.
vocês fazem isso só agora. Nossa, parecia ter dezenas deles. Centenas. Como um enxame. Que porra é essa, cara? Tomara que não acabe a bateria. Nossa. Nossa, a parte mais importante. Não acaba. Não faz isso, não. Os cavalinhos ainda estão. Ah, Kate. Venham, vamos atrás deles. Não temos ideia de pra onde aquelas coisas foram. Olha, a Jim pode ajudar. A Jim quer nos matar. Kate. Escuta, você não vai ficar feliz com isso, mas sei quem deve dar uma olhada nessa merda de cristal. A Jim tem um pessoal que pode cuidar disso. Olha, você sabe tão bem quanto o Del. Não. Que ele pode ajudar. De quem o Del tá falando? Ei!